Eu toco ela geralmente em Mi, por causa, reduz um pouquinho o tom, tá? Vamos transpor ela para o original, que é Fá. Então, eu faço assim. Até que um dia uma paixão me pegou. Larguei de tudo pra me casar. A tentação aqui não me abandonou. Por isso, uma fugida às vezes eu tenho que dar. Eu vou voltar nessa meia pra dormir. A minha mão vai se apertar, meu paletó vou botar. Eu vou botar a nega velha pra dormir. A minha mão vai se apertar, meu paletó vou botar. Vou sair bem de fininho, eu vou subir. Pegar o rumo do bailão com a mulherada, eu vou dançar. Vou ensinar ela em Mi, quer dizer, em Fá, e depois eu dou uma passadinha em cima do Mi, só para tu entender que é a mesma coisa, só que muda alguns detalhes, tá? Mas enfim, saindo aqui do Dó. Quando eu chegar aqui no Fá, eu toco o Dó de novo. Tá? Faço esse joguinho entre o Mi e o Fá. Nota que a baixaria tem importância nesse solo, ó. Essa parte do dedo aqui, ó, da unha.
pra dar esse efeito. Então... Só essa cromática aqui, ó. Que é o Fá, Mi, Ré, Bemol, Dó. Então. A mesma coisa aqui. Tocada, cantada, você vai fazer só a base? Eu vou botar a nega velha pra dormir, a minha bomba se apreta, meu paletó vou botar. Eu vou botar a nega velha pra dormir, bom? Então, eu vou botar a nega velha pra dormir, bom? A minha bomba se apreta, meu paletó vou botar. Eu vou botar a nega velha pra dormir, a minha bomba se apreta, meu paletó vou botar. Vou sair bem de fininho. Acho que é um Fá com sétima, tá? Ó.